questa puttana coda. Agora não há nenhum que caia para o chão. Agora já não caia para o chão. É, agora está tudo bem. Cai lá para o chão, caralho. Outra vez por um gol, caralho. E atenção, 2-1 do ano passado foi também no fim do jogo. Fica a por 37! Fica! Fica! Fica a por 37! Fica a por 37! Benfica campeão, Benfica campeão, nós só queremos o Benfica campeão, Benfica campeão, Benfica campeão. Acreditar sempre até ao fim. Isto não acaba aos 88 nem aos 89. Só nós nos sentimos assim. Benfica. Três finais. Semana Tondela. Depois vamos ao Alvalade. Moreirense. 9 pontos. Para conquistar. E esperar. Correu tudo pelo melhor. Força Benfica. Rumo ao Penta.